Bom dia, Edivaldo. Bom dia, tudo bem? Vamos chegar aí. Vocês entram de sapato aí? A Isis tá por aí já? A Isis tá por aí, tá terminando de se arrumar, né? Tá terminando de... Porque hoje é o dia dela. Oh, meu Deus. Pessoal, vai se deixar. Acontece isso aí, pessoal. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia, Isis. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Tudo certo. Oi, Isis, hoje é seu dia, hein? Você preparou um cafezão pra nós, gente, é isso? Isso. Eu pensei que eu vim aqui entrevistar você. Não, mas faz parte, a gente faz de tudo um pouco. Então tá bom. Escuta, você vai fazer aquele cuscuz ou não? Vai? Sim. Então tá, então nós vamos sentar aqui e nós não vamos conversar da sua vida agora então. Certo. Só vamos comer então. Eu vou fazer o cuscuz, preparar ele. Porque ele a tapioca ela é facinha de fazer. Ah, então você vai fazer os cuscuz e a tapioca? Isso. A tapioca você vai fazer com polvilho mesmo, né? Isso. Eu molho ela, sabe? Uh-huh. Eu não compro ela pronta, não. Eu também não gosto daquelas prontas, não. Eu sou meio desconfiado daquilo. Tem glúten, não é legal, né? Você não acha que tem conservante aquilo? Tem. Pra ficar molhado daquele jeito? Sim, né? Tem sim. Então, como a gente sabe fazer, né, muito melhor a gente aguar. Como a água é de mina, a gente já pode jogar daqui mesmo. E esse jeito de aguar que você faz aí é no seu tato, né? Você vai sentindo, né? Sim. Uhum. Tem gente que até perde a massa, porque fala, eu não consigo... Jogar água demais. Jogar água demais, e não pode jogar água demais. Você tem que ir aos pouquinhos. Tem que ser aos poucos. Porque senão ela não dá o ponto, né? Uhum. Mas é super fácil e rende mais. Rende mais? Ela rende mais. Do que aquela que compra pronta? Do que a que compra. Você acha que aquilo tem glúten que compra pronta? Eu acho que ela tem algum conservante, né? Porque fica molhadinho o tempo todo, né? Sim, eu acho que tem que ter, porque senão aquilo estragaria, né? Estraga. Tem que ter, então. Ia virar puba, né? Isso. Agora essa aqui não, essa aqui você, ainda mais aqui em casa que a gente faz para bastante gente, né? Então é bom a gente ter a prática de molhar, né? Porque aqui em casa não tem um pão, a gente faz a tapioca, né? Que é prático. Vocês não comem pão branco? Come, mas por a gente morar longe da cidade é complicado, né? Comprar, né? A gente tem que fazer tudo caseiro mesmo. Tá certo. Então é muito mais prático fazer a tapioca assim. Então você vai jogando aos pouquinhos, vai esfarelando. Isso. Até ela ficar num ponto... Até ela ficar num ponto... Como é que você podia dizer esse ponto aí? Daquela massa podre, será que é? Mais ou menos. Mais ou menos. Porque se jogar muita água também, ela vai empelotando, ela fica difícil de... Depois tem que esperar secar. Tem que se pôr mais um pouquinho de polvilho. Aí você já passou do ponto um pouquinho, né? Aí você põe um pouquinho de polvilho para chegar no ponto. Porque senão fica difícil de peneirar, porque a gente vai peneirar ela, né? Ah, você peneira na hora que coloca na frigideira. Sim. É o jeito que o pessoal faz, né? É o jeito que o pessoal faz. Então, vamos explicar para o povo. Nós estamos aqui em Delfim Moreira, no bairro do Rosário. Mas você não é daqui, né? Não sou, eu sou do norte de Minas. Norte de Minas, que cidade? Eu sou de General Dutra. General Dutra. E lá é que você... faziam dessa maneira? Sim, a gente fazia lá, só que lá a gente fazia diferente. Lá a gente fazia da massa da mandioca, né? Da massa mesmo? Isso, da massa mesmo. Uhum. Que era na massa que estava espremendo. Isso. Para depois fazer esse... Isso, que rala a mandioca. Para fazer a farinha. Para fazer a farinha e aí a gente já peneirava e já fazia também. Direto. O beiju, né? Que lá é beiju. Lá chamado beiju, que a gente chama aqui de tapioca. Certo? Isso, agora tá mais chique, que agora o povo chama de tapioca. Né? Acho que lá é capaz de mudar também o nome, né? Ah, lá muda. Né? Mas você vai fazer isso agora já? Isso, agora você tem que peneirar. Uhum. Ah, não, mas você vai preparar Isso, a massa. Vai fazer a tapioca. Mas você já vai fazer a tapioca agora? Já. Tá. Porque ela a gente já peneira ela aqui e já coloca na frigideira. Uhum. O recheio fica de acordo da pessoa. Vocês comiam com o que lá? Lá a gente comia pura, com manteiga de garrafa. Isso, com manteiga de garrafa. Vocês preparavam manteiga de garrafa lá também? Minha mãe preparava. Uhum. Então era mais fácil assim. Hoje não, hoje a gente come ela com com queijo, come com leite condensado, coco ralado. Isso. E come também ela com recheio de frango. Claro, vários recheios. Uma panqueca, né? Tipo uma panqueca. Aí vai de acordo de cada pessoa, né? Como... É que nem o cuscuz. O cuscuz que eu faço aqui é doce. Ah, você faz o doce? É, e se a pessoa queira também, a gente faz ela com calabresa, qualquer recheio que a pessoa queira, né? Salgado, né? E o cuscuz você usa também no café da manhã aqui? Sim. E como é que foi assim? Porque o povo aqui, sua família é tudo daqui, né? É, o Edivaldo é daqui, né? Então, é ele foi a convivência, né? Mas ele foi aceitando. Foi aceitando. É, ganhou, a sua comida ganhou. Isso, foi aceitando, aí... De manhã cedo, tapioca. Ele gosta de tapioca, só que o Duvaldo é mais chegado doce, então ele gosta de tapioca doce. Tapioca doce. Isso. É. Mas... Com melado, né? Também acho que a turma fazia, sim, né? Sim, com mel. A tapioca, ela é boa com tudo, sabe? Até pura, né? Aqui já tá a massa certa de... E não coloca sal, né? Se quiser colocar uma pitadinha de sal, pode colocar. Uhum. Tá? Não tem problema, não. Legal. Aqui eles têm... O sal a gente coloca uma pitadinha. Mas você costuma colocar então? Sim. Sim, pra quebrar o doce, né? Sim, quando ela é doce. Sim. É bom a gente pôr uma pitadinha assim. Não pode exagerar. É, mas é bem pouquinho. É, não... Porque é legal colocar assim. Aí você dá uma mexidinha. Ele parece um coco ralado bem fininho, né? Parece um coco ralado bem fino, não é? E é tão prático de fazer que... Levantou aí de manhã, é rápido, né? É rápido, é bom fazer a tapioca. Sabe, só que... Ah, mas eu pensei que você peneirava em cima, não. Eu faço assim pra ser mais prático, sabe? Olha o tamanho da tapioca que você faz. É, que às vezes eu tenho que fazer bastante. Então é melhor fazer já nessa grandona. Eu já faço na grande. Mas então, lá no norte de Minas, você fazia de que jeito? Assim, a frigideira era... Não, meu pai fazia na pedra mesmo, que a gente assava, a gente torrava a farinha. Ah, era no local que vocês preparavam a farinha mesmo? Lá no local que a gente preparava a farinha. Não, mas peraí, assim, não era todo dia que vocês faziam farinha? Não. Então, quando não fazia farinha, não tinha o beiju? Tinha também, a minha mãe molhava a goma, e fazia. Mas fazia em casa? Fazia em casa. Mas aí ela fazia... Aí ela usava aquelas panelas, né? Aquelas panelas de ferro. De ferro, bem grossa. Então, a minha mãe tinha, ela fazia. Uhum. Fazia biscoito na chapa do fogão, sabe? Uhum. Quando não tinha... Porque o bolo de frigideira, minha mãe também fazia. O que é bolo de frigideira? Porque eles assavam o bolo, né? O bolo de fubá, eles assavam na chapa, né? Colocava panela de ferro lá, colocava... brasa em cima, né? Colocava a massa do bolo e colocava a brasa em cima. Tá, aqui a gente fala bolo na panela, né? Com brasa. Isso. Escuta, aí essa temperatura aí? É fogo alto, fogo baixo? Olha, aí é de cada fogão. Não, mas se botar no alto não vai queimar? Não, não é bom colocar no alto. E ela, a gente tem que ficar em cima dela, que tem que olhar ela. Tem que olhar, porque tem uma hora que já passa, né? Ela pode queimar, né? É. Mas é muito prático, muito prático. Você vai fazer aquele jeito que vira no prato e depois faz do outro lado, né? Assa do outro lado, ou não? Não, é já que ela pode virar ela aqui mesmo. Você consegue virar? Quando a pessoa não tem a prática, é bom ele virar, né? No prato, mas a gente já está acostumado a fazer. Mas você não vai virar no ar assim? Vou virar pra dar uma... Não, no ar não. Não, porque essa panela tem a lateral alta, não dá, né? Se fosse sem... Sem dava. É. Você era mais baixinha. Quando eu faço pequenininha dá, mas eu dou uma... Olha, ela já fez rapidinho. É, dou uma viradinha nela aqui, só pra ela pegar uma... E ela não é aquela igual a gente compra, né? Aquela que a gente compra, ela fica meio esticadinha, né? Ela estica e essa massa... Essa não. Essa não fica. Por isso que você acha que tem glúten na outra. Sim. A outra tem... E o conservante também deve fazer ela ficar... Algum efeito, né? Algum efeito, dá. Essa aí é mais, então, quebradiça, você tá falando. Essa aqui você vai ver a textura dela. Uhum. E as pessoas que não conhecem, assim, essa molhada, o pessoal gosta muito. Muito mesmo. É, eu tô desconfiado de tudo que já vem meio pronto pra você fazer em casa. Porque... É verdade. Não porque é igual preparar. Alguma coisa tem, você pode ter certeza que alguma coisa tem, né? Escuta, e você compra o polvilho doce ou azedo? Você prefere algum? Olha, qualquer um eu faço, mas eu uso muito azedo. Porque tem mais saborzinho. Tem mais sabor. Entendi. Sabe? Escuta. E outra coisa pra mim usar também. Marca, sabe? Você prefere alguma marca especial? Olha, qualquer marca eu uso, mas eu gosto muito do Tecema Fio. Como é que chama esse? Amafio. Amafio. É, ele é melhor. Tá. Sabe? De... É, sempre tem um que a gente prefere mais, né? Aí você coloca, né? Faz com recheinho, né? De leite condensado. Vocês usam fazer de leite condensado aqui, pelo jeito? Sim. Ela nem perguntou e já foi fazendo, né? Eu já vi que a preferência da casa deve ser essa, né? Sempre... Não, mas é assim, eu gosto com manteiga também. Aham. Adoro essa. Comprar aquela manteiga pura aí, adoro comer com ela. O Edivaldo, a preferência dele é doce. É doce. É, mas a maioria das pessoas que vem aqui gosta de doce. É, a maioria do povo gosta de doce mesmo, né? Mas eu tenho uma amiga minha aí que trabalha na saúde que ela ama tapioca de presunto e queijo. Uhum. Você pode fazer a próxima? Sim. Sem. Posso fazer com queijo? Pode fazer, né? Não sei, você quer comer, amor? Quer comer tapioca? Então, porque ela vai comer se não tiver nada, ela come tapioca. Uhum. Pode ser sem nada, então a gente come, então, bota o queijo na hora assim. Pode ficar tranquilo, ó. Olha o tamanho da tapioca, isso aí é pro Cris, eu acho, porque... Não, pra várias pessoas. Não, mas ele que vai gostar de comer, né? Pode comer. E aí, gente? Linda, linda. Vocês estão na expectativa, vamos apresentar, né? Ninguém conhece a Adriana e o Cris. Eu nunca tinha visto fazer assim, mas ele falou que ele também faz, igual ela. Igualzinho. Polvilho azedo, eu nunca tinha visto, achei interessante. Com azedo? É? Não, com polvilho, como ela tá fazendo. Eu sempre compro a tapioca já pronta. É, não, mas é muito melhor ela assim. É melhor, gente. E é simples e rápido, né? Muito rápido. E não... Só não pode errar a mão, né? Na água, né? É, tem que saber aguar ela, né? Molhar ela. Porque... Ah, você lava ela? Por quê? Porque caiu o leite condensado. Ah, tá. Ia queimar, né? É, aí vai queimar ela. Agora a gente faz do queijo. Com queijo. É, fica muito bom. Você vai fazer no mesmo esquema e daí você bota umas fatias de queijo ou queijo ralado, é isso? Isso. Fica muito bom, viu? Queijo de mussarela, queijo de parmesão. Qualquer queijo que você tiver, você pode usar. Aquele queijo branco, fresco, eu acho que não. Não, aquele lá... Aquele lava muita água, né? Ele é muita água e infelizmente não dá. Vocês tinham queijo lá? Tinha. Que era queijo coalho, não? Lá a gente tem muito requeijão, né? Requeijão. É, a minha mãe até fazia o requeijão. Você aprendeu? Aprendi. Biscoito, tudo é a tradição de lá. Eu era criança, mas mesmo assim a gente via a mãe fazer muito, né? Aí a gente aprendeu, porque lá com a gente pequenininho, lá criança, a gente também tinha que trabalhar. Né? Tinha que trabalhar, né? Meu pai tinha tenda de farinha, a gente mexia também, ajudava. O que é tenda de farinha? É um lugar que vende farinha? O lugar que faz a farinha. Chama tenda de farinha? É, lugar que faz. Isso, meu pai chamava tenda de farinha. É porque eu já vi chamar de casa de farinha, mas tenda na primeira vez. É. Lá no norte meu pai falava tenda, a gente aprendeu. Olha só, nunca ouvi esse nome, tenda. Mas era, nossa, era muito gostoso. Depois nós vamos perguntar direitinho dessa tenda. Agora é a salgada. Faz uma baguncinha, porque é farinha, né? Farinha. Ah, sempre é branca, né? É, farinha não tem como... Não bagunçar. Não bagunçar, não. É complicado para não bagunçar. Mas é a praticidade dela que eu gosto. Sabe? Porque aí você não tem... Ah, você não tem... Não preparou alguma merenda, né? Aqui na roça o pessoal fala merenda. Fala merenda aqui, né? Isso. É o termo dos mineiros aqui do sul. É, do sul aqui é. E a gente acaba... E você não pegou umas coisas deles aqui, de usar fubá, farinha de milho? Não, peguei sim. Pegou? Peguei. Você faz também? A minha sogra, ela fazia muito, né? O que ela fazia? Ela fazia bolo de fubá, fazia, né? Aí a gente aprendeu. Sabe o que a gente comeu uma vez? A pessoa batia o ovo... E botava fubá e fazia assim na frigideira, sabe? E era rápido também, né? É rápido, é coisa prática, né? Você conheceu esse também? Do ovo batido? Sim, a minha sogra fazia. É. Ela, acho que ela até botou uma erva doce, né? Sim, fica uma delícia. Já comeu então? Já. Ah, tinha nome isso não? Você lembra? Olha, será que o Edivaldo lembra? Eu não lembro como que eles chamavam aqui, sabe? Não sei se eles chamavam de... Bolo de panela, de repente, bolo de panela, né? Pode ser, né? Bolo de frigideira. Sim, pode ser sim. Que legal. Eu lembro que a primeira vez que a gente veio para o sul de Minas, a Adriana comeu isso aí. Ah, é gostoso mesmo, nossa. Ok, essa aí é de queijo. Essa aqui é de queijo. E o cuscuz você vai fazer agora também? Também. É? É, ele é rapidinho também. Mas você já deixou ele de molho? Não. Então, eu molho ele na hora também. Na hora? Na hora. Nossa, porque uma vez a gente foi na Bahia e a mulher falou assim, pra ficar bom mesmo, você tem que molhar um dia antes e deixar na geladeira. É, mas é porque lá é outro tipo de flocão. Aqui a gente usa esse flocão, ah, sabe? Aí a gente molha ele. Esse aí eu nunca vi não. E é faz verdade. O recheio que você quiser também, o cuscuz. Você acha que ele é mais macio que o outro? Ele é macio. Ah, é porque tá. Lá é tirado na hora. Não, não tira na hora não. Não? Ela faz com esses vitamilho, quimilho mesmo, ah, sabe? E ela então, deixou de molho bem é antes. Diferente o que ela usa. Pode mas ser. Aqui no sul a gente só encontra desse, né? Vocês então, já estão ficando contaminados com o povo de São Paulo, que quer tudo rápido, né? Tem que usar, né? Porque aqui a gente não tem assim, né? Essas coisas, então a gente compra, para não perder a tradição também. Mas e lá? Você lembra de deixar o milho de molho? Sim, a minha mãe deixava de molho. Deixava de molho. Deixava de molho. E aí, era no pilão que ela fazia? No pilão. No pilão. E a gente já... No dia seguinte ela socava... Você chama como? Socar, pisar? A gente chamava lá de pisar. Pisar, né? É, a gente pisava café, a gente pisava arroz, é, né? Vocês já estão perto da Bahia, eu acho que já é o bem... nome já é mais do Nordeste é mesmo. É perto, bem, bem perto mesmo, sabe? Então, a minha mãe era tudo... Porque lá tinha mais oportunidade de a gente fazer, né? Assim, né? É, tinha tempo, né? Tinha tempo. O que aconteceu com o tempo? E outra coisa, não tinha condições de comprar. Ah, então né? Vocês tinham que produzir e fazer com o que vocês produziam, né? É, a gente tinha que produzir, não tinha esse negócio de ir lá no mercado e comprar. Tá. Sabe? Então tinha que ser ou tudo a gente fazer, que nem o café. Tinha que torrar o café e a gente pilar o café para ter o café para fazer. No dia, assim, né? No dia. Não tinha assim. Também o café era no pilão. O café era no pilão. Vocês não tinham aquela moendazinha? Não. Pequena. Isso aí foi chegar, eu já não morava nem mais no norte. É. Quando teve condições de comprar, né? Tá certo. Aí não... Então, era difícil. Era difícil. Hoje a gente chega no mercado, a gente reclama do preço. Mas antes a gente, se quisesse comer, tinha que fazer, né? É, ó. Legal. Você pode... Agora eu quero ver esse cuscuz instantâneo mágico aí. Ele é rápido. Gente, mesmo. Isso aqui é sua cuscuzeira? É minha cuscuzeira. Olha só, é quase dose individual, né? Então, sabe, essa cuscuzeira eu ganhei e é a melhor coisa. Porque você faz só pra uma pessoa, não, né? Você faz individual, porque às vezes um quer de um jeito, outro quer de outro, né? Ah, tá certo. Porque só que aí demora, né? Que a gente recebe. Você vai fazer o que agora? Eu uso queijo também no cuscuz. Ah, você usa queijo no cuscuz. Isso. Né? E a gente tem que... porque aqui a gente recebe muita visita. Então, às vezes eu falo, olha gente, vocês conhecem cuscuz, né? A pessoa fala, ah, não conheço. E eles, ah, mas eu quero conhecer. Aí a gente faz. Aí vocês fazem. É, aí eu faço. Porque é uma coisa fácil, né? Não é uma coisa difícil de fazer. É, então, já tá no meio do caminho, né? Já. Pronto. E quando a gente sabe fazer, né? É. Fica tão prático. Olha, eu virei ele aqui. Não precisa nem ser água morna, nada, é água mesmo. É água. Tá bom. Tá? A minha água aqui, ela é morna, água de nascente, né? Ah, já é morna. Ela já, porque é aquecedor. Você tem aquecedor solar? Tem, aquecedor. Melhor coisa. É. Nossa, muito bom. E ó, ele também você tem que saber, né? Você não pode molhar. Não pode molhar demais. Ele não pode molhar demais, ó. Ele é flocos mesmo, ele né? É flocos, ele não é aquele grãozinho. Porque ele já, esse aqui já é pré-cozido, né? O lado do norte, por isso que tem que deixar de molho ele, porque ó, você vê a dificuldade lá, né? Sim. Tem que molhar. Esse também é precozido, só que eu acho que ele é mais duro, aquele vitamina. Ó, fica, ó, pra você ver como fica, ó. É. Fica leve. É, sabe? Ele já quase virava uma farinha, ele né? Ele já vira quase uma farinha. É. Aí eu coloco canela. Ah, você vai fazer doce mesmo. É, ó. Bastante canela. Você coloca canela, que dá um sabor muito bom, sabe? O açúcar, você põe pouquinho açúcar, né? Não é bom pôr. Ó, você põe pouco açúcar. Mexe. E agora você coloca coloca a vasilhinha, né? Se já botar água quente aí já vai mais depressa ainda, né? É. Tirar a água cai quente. Ô, Luiz, quanto tempo demora pra fazer isso aí? Ah, não, isso não. Olha, uns 3, 4 minutos. O quê? É. Se a água já estiver quente. Se a água já estiver mais quentinha, né? 3, 4 minutos? É, como a água tá morninha, ferveu, o cuscuz tá pronto. Ixi, agora vai ter um monte de gente que vai querer esse aí, por causa de ser rápido, né? É. Porque o nosso cuscuz, a gente demora meia hora pra fazer. E ainda deixa ele de molho bem antes, né? Pois é, esse aqui é prático. E outra coisa, o segredo é ferver aqui. Essa vasilhinha ferver. Pronto, ferveu aí. Tá. É prático. Agora a gente vem pra montar o cuscuz. Montar? É. Montar e botar aí, né? É, vai colocar ele aqui. Não tem nada mais especial, é só colocar ele. Vai colocar ele aqui e você vai intercalar com o queijo. Ah, montar por causa do queijo. É, por causa do queijo. Esse cuscuz tá muito incrementado. Você pode colocar coco também. Tá. Deixa eu colocar um pouquinho de coco, fica muito bom. Escuta, lá no norte de Minas vocês faziam tudo incrementado assim. Era só o cuscuz e na hora colocava manteiga, né? Era assim. E a gente ainda agradecia a Deus, né? Porque a gente não tinha condições de ficar comprando... Todas essas luxos, né? Não, hoje o cuscuz agora virou um cuscuz luxuoso. É. Porque lá você tinha que comer ele com a manteiga e ainda ficar feliz. Graças a Deus, é. Dá graças a Deus, porque não tinha outras condições de ficar comprando, né? Hoje é cuscuz gourmet, então. É, hoje é um cuscuz chique, né? Hoje é. Aí você vai colocando, ó, coloca o queijo. E vai colocando a massinha, ó. E a cuscuzeira da mãe, de certo, era de barro. Ah, a cuscuzeira da mãe. Ainda era de barro? E ela ainda fazia na panela, não tinha assim certinho. Ah, fazia na panela com o pano e com o prato, é isso? Isso. Virava ao contrário. Era muito assim... Rústico, né? Muito, e complicado. Hoje pra nós fazer é complicado. Fazer igual ela. É mais complicado. É mais complicado. Ó, é uma coisa tão... Agora eu entendi o que você tá falando de montar. Né? É, porque por causa do... E aí você coloca aqui. Aí ferveu a água, já tá bom. Essa vasilhinha eu ganhei de uma amiga. Sabe? Ela trouxe pra mim de Tocantins. Ah, é? É, essa vasilhinha. Sabe? E você adorou? Nossa. Mas antes você usava o quê? Aquela cuscuzeira maior? Antes tinha que usar a maior. É. Aí depois que eu descobri essa, porque não é todo mundo que gosta do cuscuz, né? Então... Eu falei, essa aqui é mais prática, né? Você faz a dose da pessoa. Sim, também. E já é um cuscuzinho bem grandinho também, ele, né? Sim, depende da pessoa. Come, dependendo da pessoa. Não come tudo, não. Não come tudo. É. Aí a gente vai virar esse pratinho. E ele fica um cuscuz tão bonito, sabe? Fica assim um prato bonito pra você servir ele. É. Sabe? Bem... Enche os olhos, né? Enche os olhos. É que nem o pãozinho de queijo, né? Escuta aí essas coisas que estão aqui. Isso aqui é pão de queijo. Como é que vai ser? Comprar pronta a massa? Não, isso não é pão de queijo. Ele é um pão... isso aqui? Isso aqui é o biscoitinho, né? Do norte. Ah, é? É. O que é isso, então? É com polvilho também? Com polvilho, né? Porque lá é a tradição o biscoito, né? E por que tá amarelo assim? O ovo caipira, né? Ah, ovo caipira. É o ovo caipira. O que tem? É ovo, polvilho? É ovo, polvilho... Gordura? E óleo, né? Porque hoje eu não tinha gordura, coloquei o óleo. E o segredo é ferver a água e você amassar. Tá. Ah, né? Você tem que tipo escaldar. Tem que escaldar, né? Saber o ponto de escaldar e saber... o segredo é amassar. Escuta, mas isso é de forno ou é de frito? Não, é de forno. Esse é de forno, né? Pelo jeito que tá aí. E aquele outro lá, ele... O que é essa brevidade? Não, ele é um pão de queijo, só que eu falo que ele é falso, porque ele não vai queijo. Ah, é falso. É, porque tem muita gente que não pode comer queijo, né? Então eu aprendi a fazer ele sem o queijo, com farinha de milho. Eu faço com polvilho, farinha de milho, ovos e leite. Gente, que leite e óleo. E o sabor, você não fala que não é pão de queijo. Ah, é? É, então isso aí eu vou ter que experimentar pra ver. Não, tem muita gente que não... Então é falso pão de queijo. É falso pão de queijo. Vai farinha de milho. Ele vai farinha de milho, vai polvilho, óleo, leite e sal. E sal, não vai açúcar? Não. Esse é salgado. Salgado. Olha, e eu falo que ele é falso porque ele não vai... Não vai o queijo. Não vai o queijo. E eu faço ele na forminha de cupcake. Ah, isso que eu ia te perguntar. Isso. É uma forminha de cupcake. Isso, aí fica nesse formato. Mas isso aqui você que inventou? De queijo. Esse eu nunca vi, esse negócio. Falso pão de queijo. É falso pão de queijo, porque tem muita gente que chega na casa da gente e fala, ah, eu não como queijo, né? E aí, né? Aí eu falei, vamos inventar um que... Então você inventou sob medida para quem não come queijo. É, porque a pessoa chega e a gente fica sem graça, né? A gente não oferecer nada, né? Mas esse aqui vai ovo. Vai ovo. Vai ovo. É, ovo caipira, é. Ovo caipira. É. O outro é bolo de abobrinha. O quê? O outro é bolo de abobrinha. Menina, mas o que que você fez aqui? Esse aqui é um bolo de abobrinha. Não, ele não vai leite. Não, e esse é salgado, lógico. Não, ele é bolo de abobrinha doce. Doce. É tudo diferente da minha cabeça, tá pensando aqui. E aqui é um bolo de cenoura normal. Bolo de cenoura normal. Isso. Simplesinho. Nossa, eu nunca, nem imaginei. Eu pensei que você ia fazer só a tapioca e o cuscuz. Tem toda essa diversidade. Ah, tem. Ah, porque eu já sou acostumada a fazer mesmo, então é prático. Então, mas você trabalha fora, né? Trabalho fora. Você tem que fazer isso antes de sair para o trabalho. Sim, eu chego do serviço, aí eu já faço. Porque aqui todos os funcionários almoçam com a gente, né? Toma café da tarde. Mas, então, você vem aqui na hora do almoço? Eu venho 11 horas aqui e faço almoço para todo mundo. Uau! Faço almoço para todo mundo. E para quem chega também, sabe? E para quem chega também. É, para quem chega. Porque aqui sempre tem alguém a mais. Aparecendo. Né? Porque chega uma pessoa ali para descarregar o caminhão, né? É. Aí eu fico com dó. Porque se fosse na minha casa lá no norte, não sairia. Mesmo com tudo simples, não sairia sem comer, sem beber. Porque meu pai, ele era, nossa, muito hospitaleiro, sabe? Ele hospedava todo mundo. E hospedava ainda? Não, hospedava. A pessoa chegava lá, tinha que entrar para tomar um café com ele. Então, nos últimos vídeos, quer dizer, alguns vídeos atrás, eu recusava o café porque eu já estava cheio, né? O povo caiu de pau em cima de mim e falou, mas não pode? Ainda mais em Minas Gerais, como é que você faz uma coisa dessa? É mais desfeita, né? É verdade mesmo. Mas é verdade mesmo. Meu pai, nossa, ele era... todo mundo que passava alguém vendendo alguma coisa, meu pai, ele, sabe, convidava, vamos tomar um café, se tivesse almoço, não saía sem almoço. Mesmo com a simplicidade, com o pouco que ele tinha, ele dividia, sabe? Então a gente aprendeu, né? A gente aprendeu. Legal. A gente aprendeu com ele. Mas aqui no sul de Minas também tem isso, né? Não, tem. O pessoal aqui também é bem hospitaleiro. O que eu reparo, Iris, quanto mais simples a pessoa, quanto menos posses ela tem, mais ela quer oferecer pro outro. Mais ela quer oferecer. Não é verdade isso? Nossa, meu pai lá, às vezes eu falava, nossa... A gente tem tão pouco, né? E meu pai, nossa, as pessoas chegavam, ele dividia. A gente fazia farinha, ele dividia. Se matasse um porco, ele dividia. Sabe? Tudo. Chegasse alguém e falasse, nossa, lá em casa eu tô com pouco arroz. O pouco que a gente tinha, ele dividia. Vocês plantavam arroz também, não? Meu pai plantava arroz também. Vocês eram praticamente autossuficientes, né? Não, nossa, ele plantava. Tinha o porco, né? Tinha os próprios pezinhos de café lá no fundo, mas... Dava pra gente... dava pro gasto. Dava pro gasto. Escuta, então vocês compravam praticamente, devia ser o querosene, o fósforo, alguma roupa, alguma coisa, ferramenta, né? Isso, porque as coisas de comer assim, graças a Deus, tinha galinha. Eu, minha mãe era muito trabalhadeira, criava galinha, criava porco, né? Aquela região sua é mais seca já, não? Mais seca. É. Mas vocês chegaram a passar necessidade alguma vez? Não. Meu pai era muito trabalhador, graças a Deus a gente nunca passou necessidade. E como vocês faziam? Tinha cacimba para guardar água, não? Não. Não? Não, tinha o chafariz, né? Colocaram um chafariz lá e a gente pegava no balde mesmo. O chafariz devia ser um poço profundo. Sim. E que dava água para a comunidade. Sim, para dar água para a comunidade. Aí a gente ia para os baldes pegar água. Mas tinha que fazer aquele negócio de bombar assim, para cima e para baixo? Não, porque eles colocaram, sabe, colocaram uma torneira pra gente. Ah, sabe? Então ela vinha natural, de repente era artesiano. A gente tinha que ir lá, né? Tinha que só ir buscar longe. Tinha que buscar. Tinha que ir pra abastecer. Buscava em lata? Buscava em balde. Balde? Uhum. Alguém trazia na cabeça, não? Sim, a gente era a tradição de lá. Ia lavar roupa, né? Tinha que levar na bacia, na cabeça. Uhum. Tinha um querido muito grande. É, então você fazia isso? Fazia, ajudava, era criança, mas as crianças tinham que trabalhar, né? Não, mas você conseguia desequilibrar na cabeça? Sim, ajudava bem a minha mãe. Tá pronto. E como é que você sabe que tá pronto? Ele fica mais unido, é isso? Ó, tá molinho, ó. Ah, macio, né? Tá bem macio. Agora vamos ver se ele sai inteirinho, tomara que ele saia. Tomara que saia, no filme, né? Aí, esfriar um pouquinho pra... É, acho que foi uns 4 minutos, né, que ele ficou. Ah, saiu. Olha como que fica bonito. Lindo. E não tá indo fácil. Acho muito fácil de fazer. Se quiser experimentar, pode. Eu quero. O Cris que vai experimentar, né? Que ele é bom quentinho, viu? É bom experimentar. Experimenta aí, Cris. Depois eu vou dar a câmera pra Adriana pra ela me filmar. Tava sonhando com esse cuscuz assim. O Cris nem tomou café hoje. É, né? Falei, não, deixa comigo que cuscuz assim. Eu ofereci café lá em casa e ele falou assim, não, eu vou comer lá. Tá certo, né, Cris? Você ama. Eu que vou agora, né? Vai lá. Filma eu aí. Vou tirar o chapéu, né? Porque isso que é falta de educação, né? E você, Edivaldo? Já tomou café? Já tomou, né? Deixa eu ver. Nossa, o cheiro é uma delícia. Isso aqui é um bolo, né? E sustenta, viu? Praticamente um bolo. Tem um cheirinho de cocada, né? É, sustenta bem, viu? Eu gosto de fazer de manhã com o Edivaldo, porque vai pra roça e ele fica tranquilo, né? Ou cuscuz ou a tapioca, né? Ela sustenta bem. Tá então... bom. Eu pensei que eu ia comer um pedacinho só. Tá bom mesmo. Combinou ao pouco com queijo, não tá muito doce. Então, não pode pôr muito açúcar, né? É. Porque... Cris, vai lá. Até pra cozinhar também com muito açúcar não é legal. Mas você já tomou café, filha? Não, vou tomar. Então vai. Então fica à vontade, você já fez tudo. Vamos tomar um cafezinho porque... Isso, vai, eu vou fazendo a... eu sabe o que eu quero experimentar? O falso pão de queijo. Amor, câmera de novo pra você que vai experimentar. O tal do falso. Eu tenho que ficar aqui por causa da luz, né? Acho que eu vou ficar aqui, ó. Se quiser experimentar os bolos também, pode ficar à vontade. Eu vou experimentar o que é diferente, né? Porque você falou que... O falso. Que ninguém diz que não tem queijo, né? É, o pessoal fala, olha que pão de queijo gostoso pra gente, não? Tá muito bom. Não tem queijo, não. É, parece que é pão de queijo mesmo. Não parece que é pão de queijo. Se botasse um pouquinho mais de sal, aí acho que chamava mais o sabor. Parece pão de queijo, gente, ó aqui, ó. E aí pode comer à vontade, quem não pode comer, tem pessoas que não podem com queijo. Vocês escutaram a receita, né? Isso aqui é interessante. Bate no liquidificador, coloca no liquidificador. É, bate no liquidificador, é muito prático. Tem café sem açúcar? Não tem, mas ele tá bem assim. Igual, tá... É igual os dois, né? É igual. No bolo de abobrinha também ele é muito gostoso. Quer experimentar? Corta aqui pra você. Corta aí pra mim. Tem pessoas que nem falam que ele é bolo de abobrinha. Na hora que eu faço uma pegada com o pessoal, eu falo, tem que adivinhar de que é o bolo. Tá. A minha amiga me deu. Pelo amor de Deus, esse pedaço aí é seu. Eu quero metade disso aí. Isso aí tá bom. Nossa, ele é molhadinho, né? Ele é. Uhum. E muito simples de fazer. Ele é abobrinha, uvas passas, canela, óleo e açúcar. E não vai leite. Tem que bate a abobrinha, né? Uhum. E com o próprio líquido da abobrinha você faz o bolo. Tá muito bom também. E é legal que você não exagera nem no sal nem no açúcar. Tá bem gostoso. Isso aqui dá pra botar damasco, né? Dá. Pedaço de maçã, sim. Todas essas coisas. É uma delícia. Muito bom, gente. Bom, tem que experimentar a tapioca, né? Agora. Isso, experimentar a tapioca. Aquela é salgada? É? É. Acho que é. É de queijo. Você molha também? Eu faço do mesmo jeitinho. É bom. Nossa. Molho ela. É a melhor coisa, porque rende também, né, Cristiano? Nossa, aqui ela por dentro. Ah, por dentro, ó. Essa pronta eu não confio muito, não. Também não... O pessoal vem aqui, eu ensino a fazer, sabe? Pra não ficar usando essa aí. Uhum. Leite. É. Leite. Essa aqui, ela não é tão colenta igual a outra mesmo. Não é. Parece que essas coisas colentas já vai entrar dentro da gente e vai travar, né? Vai travar. Então é bom a gente aprendendo, né? Fazer as coisas assim natural. Porque... Ainda mais hoje, né? Hoje a gente não tá podendo comer essas coisas que faz mal não, porque olha, tanta doença, tanto problema. Você vai comer também? Vou comer um biscoitinho. Não coma. Coma que depois a gente vai te entrevistar. Você quer ficar aqui mesmo pra gente conversar? Ou quer ir em algum outro lugar? Não, pode ser. Pode ser aqui? Pode ser. Ó, gente, tomei café e comi um pouco de tudo, viu? Vocês não ficaram metendo pau em mim também. Enquanto entrevista a gente pode comer. Vocês podem. Uma delícia. Vou falar para a Alexandrina essas receitas aí para ela fazer. Esse falso pão de queijo a Alexandrina vai curtir. Uhum. Porque é gostoso, né? Bem... Com farinha de milho ainda, né? Ela vai gostar. Farinha de milho é muito bom. O cuscuz ela vai gostar de fazer um cuscuz diferente também. Vai. Uhum. Essa cuscuzeira também, você falou que veio de onde? Veio de Tocantins, foi uma amiga minha que me deu. Uhum. Mas de certo acha isso na internet, acha, né? Cuscuzeira acha individual. Hoje acha. Porque a grande ela é complicada porque... Às vezes, demora mais até para fazer. E às vezes não é todo mundo que tá afim de comer o cuscuz, né? A individual fica prático, né? A gente tem umas amigas, a Alexandrina e a Joana também, que elas fazem no pino da panela de pressão, com vasilhinha de margarina, elas fazem um furo e colocam ali no pino, colocam cuscuz e tampa, né, amor? O povo é criativo, né? E fica molhadinho. Acho que o melhor cuscuz que eu comi... Foi esse da panela de pressão. Mas demorou, viu? Não demora mais que esse aí. Não, senhor. Você tá com rápido, não demorou, não. É muito rápido da Joana. Da Alexandrina eu não lembro, mas da Joana que eu tava ali. Eu achei que demorou meia hora. Senhor, foi muito rapidinho e molhadinho. Eu gostei demais. Acho que foi o melhor. É bem prático. Eu acho que quanto menor, talvez fique mais gostosinho, mais molhadinho. Exatamente. O grande ele fica meio seco, né? Mas é bom também. É bom. Nossa. Por que os cuscuz ficam secos? Eu já vi alguns ficar secos. Sei se deixou secar a água, sei lá, não? Se é a massa, né? A massa. Pode ser a massa também, né? Porque às vezes a massa não é muito legal, né? Aí, a qualidade, né? Algumas pessoas do canal falaram que se deixar tempo demais, ele fica seco. Porque eles acharam que a gente deixou muito tempo, que quando a gente fez, e que com muito menos tempo do que a gente fez, ele fica molhadinho. Eu acho que é isso. Não pode deixar muito tempo, não. Que aí ele seca. Pode ser o tempo. Enquanto isso, o Cris está tomando seu café da manhã com muito gosto. Tava preparado para isso. Hoje já comeu? Quer comer mais alguma coisa? Não. Agora eu já sei também a hora que eu vou vir comprar orgânico aqui, na hora do almoço. Tá. Mas escuta, vocês vendem para as pessoas que aparecem aqui sim, também? Sim. Ah, tá, então tá. A gente vende sim. Então vamos falar, nós estamos no bairro do Rosário, vocês são orgânicos da Serra. Isso. Nós já entrevistamos o Edivaldo, né? Já fizemos um vídeo, vou botar o link aqui para vocês assistirem. E a Iris é a esposa do Edivaldo. E, mas você trabalha com eles de vez em quando, quando dá tempo, porque você trabalha na saúde, né? Eu trabalho depois das 4, eu ajudo eles. Não, e na hora do almoço também, né? Na hora do almoço. Tá. E você trabalha na saúde lá na cidade. Legal. Não, eu trabalho aqui no bairro mesmo. Ah, é? Ah, por isso que você não... Eu sou agente de saúde. Você é agente de saúde do bairro. Do bairro. Eu tava estranhando você andar 7 km todo dia pra vir fazer almoço. Não, eu trabalho aqui mesmo. Ah, então tá mais fácil. Eu vou fazer as visitas, mas às 11 horas eu venho para casa. Uhum. Porque as meninas... É bastante serviço, né? Para fazer bandeja, fazer tudo. Então as meninas elas me dão um auxílio. Mas elas fazer o almoço para mim é complicado. Tá. Né? Para elas fazer. E também fazer para bastante gente assim. Não é todo mundo que gosta de cozinhar. Que sabe, né? Cozinhar para quantidade, sabe, né? Para quantidade assim. Oi, já... Fale, diga, eu te interrompi. A gente já está acostumado, né? Então, fazer babando. Babando, não tem problema. Ô Iris, me fala uma coisa, me despertou curiosidade agora. Você como agente de saúde, como é que você está vendo a saúde do povo hoje? Aqui do bairro, que é o que você conhece, né? Olha, melhorou muito, viu? Como que foi que melhorou? Assim, as pessoas estão tendo mais consciência? Tá tendo mais consciência, tá indo consultar, sabe? Uhum. Porque antes o povo tinha, acho que, um receio de ir no médico, né? E o médico achar doença? Agora não, agora o pessoal tá bem consciente, vai bem. O pessoal daqui é uma belezinha, eles vão bem na consulta, tá fazendo tratamento. Até os homens, que é mais difícil, né? Uhum. Não, eles agora procuram. Pois é, porque aqui teve essa coisa, não sei quantos anos atrás, né, que começou a consciência do alimento mais limpo, que seria o orgânico, né, chamado de orgânico. Aí vocês começaram, o Marinaldo lá em cima também, né? Isso. Tem o Pedro também que faz coisa, eu não sei se tem outros, né? Mas isso, você acha que teve um impacto na vida da comunidade? Ajudou muito. Ajudou? Ajudou, porque as pessoas agora eles estão mais conscientes, né? Que o veneno faz mal. Graças a Deus, eles estão bem conscientes. Tá. Agora, uma coisa. Você está falando que o povo vai nas consultas. Vai. Mas aí, eles também têm a consciência de que o remédio de farmácia é um paliativo, que é para eles tomarem e parar de tomar. Eles não buscam chás também, tratamentos alternativos, que eu estou querendo saber. Mas tem muita gente que já está bem consciente. É. Tem muita gente que ele não quer muito remédio de farmácia. Não quer remédio de farmácia. Não. Mas você, como agente de saúde, você não receita, né? Você não pode. Não. Mas eles vão lá, né? O médico está aqui toda segunda-feira, né? É. E o pessoal vai. Que antes o povo tinha medo de ir no médico, o médico descobria alguma coisa. Agora não, a gente vê que o pessoal vai, pede exame, sabe? Ele está bem consciente. Uhum. Sabe? E os médicos são abertos, assim, por exemplo, para a pessoa fazer tratamento caseiro com chá, com dieta? São. Os médicos são bacanas aqui também. São bacanas, sabe? Só aquela pessoa que às vezes não quer, né? Mas os médicos são muito bons. Abre para isso, né? São bem abertos e dá muito conselho, sabe? Uhum. Porque aqui no bairro do Rosário a gente tem muito, assim, bastante idosos a gente tem aqui. Parece que a população está ficando aqui e os jovens estão saindo. Está bem idoso. E até essas pessoas mais velhas, assim, eles estão, né? Porque era difícil, assim. Sim, mudar a cabeça, né? Estão bem conscientes. E esses tratamentos alternativos que eu acho que é aceito pela medicina, né? É tipo acupuntura. Sim. Eu não sei outros, né? Agora também os médicos, eles recomendam, né? Eles recomendam? Eles recomendam. Então o pessoal está bem... É bom, se o médico falou, já é uma autoridade. Se o médico falou, as pessoas, né? Não, eles vão procurar. Já quebra um pouco o preconceito. Isso já quebra o preconceito. Agora porque antes, né, era difícil, né? Mas agora o pessoal está bem consciente. Então vou falar um assunto delicado, porque aqui é difícil a gente achar café sem açúcar, né? Na sua casa também não tem. O açúcar também não deve abusar, né? Não, não deve abusar. E aí? Tem o os diabetes é complicado com açúcar, sabe? Muitos reagem de uma forma legal, mas muitos falam, eu tomei café, eu comi açúcar a vida inteira, né? Aí fica meio complicado. Eu já vi muita gente falar assim, não, eu não como açúcar, só no café. Sim. E é aquele café que tem mais açúcar mais do que pó, né? E ele não se toca que ali é... E é ali que está o problema, né? Tá, mas, sabe, mas agora, agora melhorou, porque eles vêm atrás de recuperar, né? De tratar, fazer o tratamento, né? E antes que não ia para descobrir, né? Não, agora o pessoal vai, faz exame certinho, sabe? E os exames tem Delfim Moreira? Tem Delfim. A maioria tem Delfim? A maioria tem. E o pessoal vem e aceita o tratamento, sabe? Porque é o médico. Se o médico falar, olha, você tem que diminuir o açúcar ou tirar o açúcar, aí é muito mais fácil. Sim. Porque, né, eles vai... Esse quer melhorar, né? Tem muita gente que, não, olha, o médico falou que eu tenho que tirar, ele tira. Sabe? É bem... Legal. O pessoal agora está bem aberto, né? Porque hoje está... Eu acho que as informações estão chegando na televisão também, né? Hoje a informação hoje... É difícil hoje quem não tem um celular, né? Muito difícil quem não tem. E as pessoas, eles vão... Você tem celular, né? Então, tem claro, celular. Você tem que ter. Além do Zap, você fala... Você procura alguma coisa na internet? Procuro. Por exemplo? A gente pesquisa, né? Tem que pesquisar hoje, porque senão não tem como, né? Mas você pesquisa em que área, assim? Do seu trabalho? Pesquiso também. É porque às vezes eu ouço algum, vou numa reunião, não entendi, né? Ah, então você vai aprofundar. E aí a gente vai lá e pesquisa, né? Porque para passar pro pessoal tem que... A gente tem que pesquisar. Tem que ter base ali, né? E a gente sempre tem reunião, sabe? A nossa chefe sempre passa bem legal pra gente, sabe? Ela passa sempre as informações pra gente, sabe? Passar pra população. Aqui tem o médico da família, não? Tem. Toda segunda-feira o médico tá aqui no bairro. Então, mas é esse médico que atende todo mundo? Esse médico que atende. Ele vai nas casas ou ele... Sim. Ah, vai nas casas? Se pede a visita... Ou tem alguém doente, a gente já sabe, ele vai na casa. A gente já fala pra ele. Mas então não é um costume ir na casa, ele atende lá no posto. Porque o pessoal vem tudo aqui, né? O pessoal vem no posto, porque é tudo pertinho, né? É tudo perto. Aí o pessoal vem. Aí se tem algum acamado assim, aí a gente vai lá na casa dele. Tá certo. Quando solicita só, né? Isso. Porque a gente já... Eu já conheço todo mundo, né? E conheço a necessidade de cada um. Então tem aquela tiazinha lá que ela não vem no médico, olha, doutor Caio, vamos até ela. Vamos até lá. Vamos até ela. Porque você vai nas casas, né? Porque eu vou nas casas. Você sabe. Aí você tipo já faz uma conversa. Sim. Pra facilitar a vida do médico. Isso, pra facilitar a vida do médico. Ah, que legal. E tem aquele também que às vezes tem vergonha, eu tô com vergonha de ir lá no médico. Não, vai lá. Se tiver que conversar com o médico, eu te ajudo. Porque ainda tem aquela pessoa que tem vergonha. Ah, eu sei. Né? Eu sei, ainda eu ando com a câmera, eu sei. E a gente ajuda, né? Mas legal. Hoje, graças a Deus, chegou para todo mundo as informações, porque era muito difícil, né? Agora, graças a Deus, legal, com as informações, o pessoal tá bem, né? Tá sabendo que não... Tem gente que fala, eu comia veneno a vida inteira. Agora ele já fala assim... Não, eu comia, mas agora eu não quero mais, né? Não quero comer mais nada com veneno. Então essa informação tá bem legal. Iris, vamos falar do você agora, lá de trás. Você é... Como é seu nome completo? Meu nome é Maria Ilse Rodrigues de Oliveira. Iris, então, é apelido? Não, Iris é coisa lá do meu pai, né? Que chamava eu de Iris a vida inteira, né? Aí ficou Iris. Mas ninguém também, é difícil quem me conhece aqui também por Maria Ilse. Até a empresa está no meu nome e as pessoas falam assim, olha aqui, mas eu vou depositar o dinheiro para essa pessoa? Não, pode depositar que sou eu mesma. Sabe? Então, ficou, né? Ficou. E você não acha ruim, né? Não, eu costumei até com às vezes, antes eu até ficava assim, meu Deus, Maria Ilse. Quem é? Um dia eu tava descendo aqui, aí o cara falou assim, olha, eu queria visitar aqui os orgânicos da serra, Eu tava até fazendo visita aqui pro lado da Dona Olga ali, sabe? Aí perguntou pra você. Aí perguntou pra mim, falou, olha, mas só que eu queria ir nos orgânicos da serra. Falei, moça, não, aquele barracão lá em frente ao campo. Ele falou, mas só que eu tô com uma nota aqui pra me visitar, o endereço da Maria Ilse. Você conhece? Eu falei, sou a própria. E ele, opa, que isso? Ele falou assim, é você? Eu falei, sou eu, é porque o povo me conhece de Iris. E o cara teve aqui no bairro, perguntou pro cara que tava ali no ponto. O cara falou, ah, eu nunca vi essa mulher não, não sei quem que é não. Então se ele não batesse com você, não ia dar certo. Não, não ia dar certo, porque, né, ele não tem, como nós não escrevemos nada ainda, não colocou logotipo ali, nada, né? Tá aí certo. Ele não achou. Não achava, né? A sorte que eu tava vindo, ele deu certo. Ô Maria, eu sei, então me conta aí o que, que o pai e a mãe faziam, como que era a casa de vocês, conta aí um pouquinho. A nossa casa era bem simples, sabe? Bem simples mesmo. Tijolo ou de barro? Não, antes era de barro, sabe? Depois de... Nossa, depois deu grande que meu pai foi fazer de tijolo, sabe? Comprou tijolo ou vocês fizeram mesmo? Não, foi feito lá mesmo. É, vocês fizeram? É, nós que fizemos. Queimaram o tijolo tudo? Queimaram o tijolo tudo. Você viu isso acontecendo? Então? Sim. Sim, porque quando ele foi reformar mesmo a casa, eu já estava grande. Então, mas era coberto de telha ou era... De telha. De telha. De telha. Né? O chão era batido? Assim, o chão era batido. Uhum. Foi, levou tempo. Acho que eu tinha uns 9 anos, por aí, quando foi fazer um cimento queimado. Ah, tá. Mas era chão batido. Você está com quantos anos hoje? Hoje estou com 47. 47, então faz quase 40 anos, né? Faz. É. Que aí quando, né, eu tinha 13 anos, eu vim morar em Ribeirão Preto com a minha tia. Então essa fase aí, até quando melhorou as coisas, eu já não estava mais morando lá. Tá. É, sabe, assim, que meu pai estava com mais condições, né, aposentou, tudo, eu já não estava mais lá. Então, mas você saiu para... oportunidades de trabalho, é isso? Estudar também e ajudar minha tia. Você estudou lá no Norte Minas ou não? Eu estudei até o 4º ano. Até o 4º ano. Aí minha tia foi lá passear e meu tio falou, ah, deixa a gente levar ela, que ela vai estudar, né? Morar com a gente, aí eu vim. Uhum. Aí depois continuei morando com a minha tia. Ficou com ela? É, só ia lá visitar a família e continuei morando com ela. Mas aí você fez até o 2º grau com a tia, quando você estava lá? Não, eu fiz até a 8ª série com a tia. Aí depois não quis mais estudar. Uhum. Aí depois que eu casei, que eu fui entrar na saúde, que eu voltei a estudar. Tá. Aí você fez, era... Eu fiz até o 3º. O 3º, que isso, é o colegial completo. É que hoje chama tudo diferente, né? Hoje é. Ensino médio. Escuta, mas você não falou o que o pai e a mãe faziam? O pai era terra própria? Não, não tinha terra, trabalhava na terra dos outros. Tá, mas de ameia era assim? Como ele era? Trabalhava de ameia, tinha um cara lá bem legal com meu pai, sabe? E aí ele dava a terra pro meu pai plantar, sabe? Meu pai plantava muita mandioca. E o pai, de certo, dava uma parte da produção? Dava tinha esse cara, na verdade, ele nem pedia nada em troca. Não pedia nada em troca. Sabe, ele dava mesmo para cuidar da terra, né? Uhum. Ele plantava muita mandioca. Mandioca, porque isso. Ele tinha a tenda de farinha. Ele tinha a tenda de farinha. Que é da sua família, não era da comunidade? Não, era da minha família, uhum. Sabe? Aí as minhas tias, tudo ajudava a fazer a farinha, uhum. Sabe? O pessoal tudo ajudava a fazer, sabe? E quando a gente não tinha, né, na época não tinha a mandioca, aí quem tinha dava pra gente de ameia. Ah, pra gente fazer a farinha. Pra fazer a farinha. Isso. Mas para onde que ia essa farinha? Escuta. Ah, meu pai vendia lá mesmo, né? Muita gente comprava de Muita gente lá. Comprava e também os mercadinhos lá, né? Os bares compravam, né? Porque antes vendia assim, né? Aí eles compravam. Mas chamava mercadinho? Não, chamava... Não, era mercadinho. Então, fala o nome. Era venda. Venda, né? Venda. É o nome certo. É, mas... Mercadinho é hoje, Mercadinho, né? É hoje. É. Agora... Mas agora também acabou tudo. É, agora, você já tem voltado lá? Não tem mais a tenda de farinha, sabe? Porque meu pai faleceu, né? Minha mãe, aí... Não ficou nenhum irmão seu cuidando lá? Não. Não é a área deles, não. Não é deles, né? Não. E essas farinhas que seu pai vendia, né? Para as vendas, as pessoas iam buscar ou seu pai levava? Não, ele levava também em Medina, vendia, sabe? Mas que jeito que ele levava? Ele, que aí já ia até no ônibus, né? Tinha um ônibus lá que passava, às vezes, uma vez na semana, sabe? Uma vez na semana? É, uma vez na semana. Aí ele vinha de Comercinho, né? Que é uma cidadezinha próxima, Comercinho. Ia pra Medina. Aham, uhum. Lá que ele vendia. É, e ele... as outras coisas também a gente comprava lá. Tá, ele né? voltava com as compras, então. Isso. Gente, mas o ônibus devia ir cheio de mercadoria. Cheio. Galinha, gente, farinha. Ah, antes ia bem lotado. E você foi? Você chegou aí com o pai às vezes? Cheguei, e, nossa, porque assim, em junho, lá tem as festas, né? As festas juninas. Então a gente ia comprar roupa, né? Porque... Vocês compravam roupa nessa época? É, a gente ia comprar roupa lá em Medina, né? Uhum. Porque, nossa, ficava o dia inteiro. Era festa pra vocês? Não, tempo... junho lá é festa, né? O São lá, João era forte, nossa, né? Nossa, muito. Ah. Todo mundo fazia sua fogueira, comia biscoito. Então, eu vi no Nordeste, cada casa mais ou menos faz uma fogueira na frente. Faz um, assim, né? Isso. Ainda tem essa tradição isso lá. Isso ainda tem. É, eu ainda vi faz pouco tempo isso mesmo. Nossa, fazia. E aí fazia 24 de junho, sempre tinha uma festa na minha casa. Uh-huh. Sabe, por todos os amigos, todo mundo compartilhava. Um dava frango, outro dava leitoa. E como a gente tinha fornalha, meu pai assava, aí era forró o dia, a noite toda. A noite toda. Era. Porque muitos amigos iam, tocava sanfona, né? Tá. Então era bem legal. A fornalha era para fazer o quê? Biscoito, pão? Biscoito, pão, não sei se vocês faziam pão, não. Né? Não tinha esse negócio de pão. A tradição lá é mais bolo de fubá. Vocês nem via pão, né? Não, farinha. Não. Fazia muito, era bolo de fubá, uhum. Era biscoito mesmo, que a tradição de lá até hoje é o biscoito mesmo. Biscoito. Isso. E todo mundo tem sua lata de biscoito. Toda casa que você vai passear, o pessoal te oferece os pés. Ainda mais nessa época de junho lá. Tá. Sabe? É bem tradicional mesmo. Então, além desse biscoito, você falou das carnes, né? Tinha licores, doces também? Não. Não. Isso não tinha? Muita pinga lá, né? Pinga direto, então. Pinga. Porque lá tem os alambiques, o pessoal mesmo produzia a pinga, né? Então tinha cana lá bastante. Aí o pessoal fazia muita pinga, sabe? Assim, tudo naturalzinho eles faziam, né? Tá. Tudo manual. Aham. Uhum. Então é bem legal. Escuta, voltando lá na casa, a cama de vocês era que jeito? Era de madeira mesmo. Eu me lembro que na minha casa tinha uma cama que era de couro, né? Ah. Que eles faziam, assim, o estrado da cama era couro. Sei. Sabe? Que acho que a minha mãe, não sei se era de alguma avó, sabe? Era mas coisa antiga, eu tinha essa cama antiga lá em casa. Tá. Sabe? Foi muitos anos depois que a minha mãe foi trocar, mas era essa cama. Mas era aquela que enfiava o pau no chão, assim, com uma forquilha, assim? Sim. Era isso? Sim. Essa era... A gente chama aqui de tarimba, isso? Isso. Tem esse nome lá também? Lá, minha mãe falava cama. Cama. Eu já, nessa época, minha mãe já falava cama. Cama, tá. E aí vocês tinham colchão do quê? Tinha colchão... Paia de banana. De banana? De banana. Sabe, a minha mãe, nossa, adorava. É. Minha mãe fazia, enchia, né, os sacos, né? Uhum. Porque usava muito saco lá, né, aquele saco... Açúcar, farinha. Isso. Tinha muito produção assim, né? Sei. A gente usava muito saco. Ah, inclusive para fazer roupa de vocês? Sim. Mãe que cozinhava, que costurava, não? Não. Tinha uma senhorinha lá que, nossa, ela fazia cada roupa de saco e ninguém falava o que era. Ah, é? Nossa. Ela tingia, será? Tingia. Eu lembro quando eu via minhas primas com aquela saia, né, bonita. Ai, mãe, eu quero uma saia daquela lá. Aí minha mãe mandou fazer, tingiu a saia, ficou tão legal. Você lembra que era que ela usava para tingir? Era natural ou comprado? Nossa, eu acredito que era natural. É. Ah, mas você não viu fazer, não? Não, eu acredito que era natural. E vocês andavam descalça, não? Não. Não? Era saia, a gente usava muito vestido. Não, descalço? Sem sapato? Descalço? É. Não, na minha época a gente já tinha os chinelinhos, né? Sei. Só que era chinelinho de couro. De que couro. É, tinha um senhorzinho lá que ele fazia o chinelinho, sabe? Aí eu já tinha um chinelinho de couro. Tá. Meu irmão também ajudava, sabe? Esse senhor lá. A fazer o chinelinho. A fazer, aí ele fazia pra mim o chinelinho. Que legal. Era muito, muito difícil, né? E sabão, o que que vocês usavam? Minha mãe fazia sabão de cinza. Fazia sabão de cinza. Você lembra, era sem soda ou com soda ela botava? Não, ela fazia com dicoada. Com a dicoada? Com a dicoada. Explica pro povo o que é dicoada. Nossa, pegava muita palha de arroz, palha de feijão, né? Nossa, e queimava, fazia a cinza, colocava naquelas latas assim tudo, né? E curtia, e o líquido que caía, né? É que fazia o sabão. Que fazia o sabão com a gordura. Com a gordura, gordura de porco, de vaca. De vaca. Tudo ela aproveitava e fazia. E a minha mãe até vendia o sabão. Vendia? Vendia. Que era um sabão natural muito bom. Mas ela fazia aquelas bolas? Fazia, colocava na palha de milho ou na palha de banana. Ou na de banana. Ou na de banana. Era muito legal. E ela amarrava isso aí com a própria palha do milho, da banana mesmo, né? Porque até o barbante era difícil naquela época, né? Eles faziam tudo prático, né? É o que tinha ali, né? Eu acho que é a gente que complica hoje, porque antes eles davam jeito pra tudo e era tão fácil. Pois é. Ela fazia tanto de bola de sabão. Que legal. E onde que guardava isso? Porque o rato come, né? Isso aí. O rato come. É. Ela sempre guardava numa gamela, tampava, né? Você deixava fora do alcance do rato. Do alcance do rato. Muita gente bota no fumeiro, assim, né? Por causa da palha, né? Acho que chama bem a atenção dele. Né? Mas ela fazia bastante. Ela tirava a goma, sabe? Ela mesmo tirava a goma, vendia. Vendia muito. Mas então, vocês tinham que armazenar a produção, né? Pra vender. Como é que era guardado essas coisas? A goma, ela não perde, né? Você secou ela, ela não perde. Tá, mas assim, mas o bicho podia comer, né? Isso aí. Não, mas ela tinha uma dispensa, né? A gente tinha um quartinho que chamava dispensa, né? Ali tinha tudo, né? Caixote de madeira que guardava? Usava muita gamela também. Mas gamela é tipo uma travessona aberta. Então, mas fazia bem fundo, né? Eu me lembro que lá em casa tinha uma gamela bem grande, sabe? Mas não tem tampa aquilo, como que guardava? A dispensa era fechada, que não entrava nada? Tinha a portinha, né? Era fechada lá. Entendi. Porque guardava tudo lá. Então o rato não entrava na dispensa? Não entrava. Tá certo. Porque, nossa, meu pai cuidava bem. Vocês tinham animal? Gato, cachorro, assim, não? Nós tinha cachorro. Cachorro tinha. E meu pai tinha um jegue lá também. Nossa, era o cavalinho dele, puxava lenha, fazia tudo. O pai montava no jegue também? Nossa. Tinha a celinha dele, tudo? Tinha. Nossa, ele puxava lenha, tudo. O animal dele ele adorava. A mãe fazia azeite de mamona também, não? Também fazia. Nossa, mas... A sua família fazia tudo. Ela fazia. Porque é o que tinha na época, né? E tinha que fazer, né? Porque senão se a gente machucasse também não tinha nem... Não tinha como ir no médico, né? Curava com azeite. Com azeite. Porque o azeite ele é muito bom, né? Eu acho que ele é antisséptico, né? Isso, a gente... E cicatriza também? Cicatriza. Olha que legal. A gente machucava, via, nossa... Era o azeite, era o recurso que tinha. Mas então, a turma usava também picumã. Sim. Né? Usava também fumo. Isso, usava muito. Você já produzia fumo? Não, fumo não. Porque era o autossuficiente praticamente. Mas o vizinho, o vizinho ele produzia. E a gente sentava lá à noite e ajudava a destalar fumo. Vocês ajudavam o vizinho. Gente, que legal. O povo era muito unido, né? Antigamente, que a gente sentava ali, não que a gente sabia fazer, mas as criançadas sentavam ali para ver eles destalar o fumo e contar a história. Pois é. Era muito gostoso, a gente sentava ali na calçada, sabe? Era um acontecimento. A dona Chica, na época, ela chamava Dona Chica, e o filho dela produzia muito fumo. Então, hoje eu vou destalar o fumo. A gente sentava lá. Não tanto para ajudar, mas para poder ver eles contar as histórias. Para estar com eles ali, escutar as histórias. Para estar com eles, sabe? E aprender também. Porque a gente, o pouco, a gente sabia ajudar. Uhum. Porque minha mãe falava assim, nossa, que a gente não pode perder o serviço de criança, né? Tem gente que fala, criança não sabe fazer. E a gente ia lá e ajudava. Tem uma frase até, né? Quem dispensa serviço de criança ou é louco, ou não sei o quê. Exatamente. Eu não me lembro como é que é essa frase. Porque a gente tava ali, a gente servia para ir lá pegar uma água pro idoso, né? Claro. Não. Vai pegar as folhas ali. Vai pegar as... Nossa, era muito gostoso. Sentava aquela turma de gente ali na porta. E a turma costumava servir um café, uma coisa, um bolinho? Nossa, o biscoito não faltava. Não, né? Não, o biscoito não faltava. E a noite adentro a coisa? E a gente ficava lá até tarde ajudando, sabe? Um ajudava o outro, era muito gostoso. Na trilha de farinha mesmo, a gente tava lá, a família descascando a mandioca, mas o vizinho ele vinha. O vizinho vinha ajudar. Via que tinha movimento e ia lá. E aí no final ele levava a farinha dele, levava o beijo dele. Mas então, né? Porque as pessoas se visitam umas às outras. Hoje a gente ainda faz isso. E aproveita e trabalha junto aí, né? Trabalha junto. É. Aqui mesmo eu tenho ajuda. Faltou a menina para me ajudar. É. Nossa, eu ligo para minha amiga ali, a Maria Ilse ali, para a Zilda. Uhum. Eu conto com as minhas amigas. Que legal. Eu falo que eu tenho os meus universitários, eles me ajudam. Universitário? Eu falo que é. Por quê? Porque estão assim, aprendendo. Elas chegam, né? É. Eu ligo para elas, olha, amanhã não tem ninguém, que a menina não pôde vir me ajudar. Uhum. Né? Na limpeza e tudo. Ah, elas vêm me ajudam, descascam mandioca. Que legal. É, o Duvaldo fala assim, nossa, mas você não trabalha sozinha, né? Fala, não, graças a Deus eu tenho minhas amigas, eu ligo para elas, elas vêm. Que bacana. Sabe, vem, me ajuda, leva as suas coisas, né? Então, é uma mão lava a outra. Que legal. Eu aprendi muito com meu pai. Porque lá a turma... Se ajudava? Não, se ajudava. Oi, você tá falando isso, eu tô pensando aqui comigo. Porque eu tenho muito esse ideal, né? Uhum. De voltar a ser desse jeito. Mas eu acho que a gente ficar reclamando não vai adiantar nada. Não. Mas eu acho que a gente tem que ser igual... Você se abrir para isso, né? Se disponibilizar para ajudar os outros e se abrir para ser ajudado. Para ser ajudado. Porque senão nunca vai voltar a ser, né? Não vai. É. Sabe? A gente tem que ser, porque Deus ele é tão bom com a gente. Se Deus deu oportunidade para mim ter, por que não ajudar o próximo? Né? O meu pai pensava muito nisso, ele falava muito. Ele fala, olha, o pouco que tem, tem que dividir com os outros, porque Deus multiplica. Sabe? E outra coisa, se a gente for uma pessoa aí fechada e não dá nada para ninguém, não gostar de hospedar, gente, como é que vai ficar? Como é que nós vamos ensinar os nossos filhos? Os meus filhos hoje, o que eles têm, eles ajudam os outros. Mas eles, a vida toda, eles viu a gente ajudando, sabe? Porque sempre a gente nunca nega para a pessoa vir na minha casa e não comer alguma coisa, só se ela não querer ou não gostar. Porque não tem isso. Vem no barracão também, eu sempre dou as coisas pro pessoal, sabe? Porque eu falo, Deus me deu, né? Por que não dividir? Né? E Deus multiplica. Deus multiplica e Ele cuida da gente nos mínimos detalhes. Eu fico pensando assim, olha, eu vou ajudar fulano. Porque talvez o fulano não vai me ajudar, mas Deus vai abençoar alguém lá fora para ajudar meus filhos. Né, para ajudar o meu parente, e isso alegra muito o coração da gente, né? Porque a gente não tem que pensar no hoje, eu vou ajudar fulano, que fulano vai... Não, Deus ele vê tudo, então ele está vendo, ajuda o filho da gente lá fora. A minha filha foi para São José dos Campos, ela foi, nossa, quanto que ela foi ajudada lá, sabe? Foi muito ajudada. Hoje ela foi para a Austrália, Deus está abençoando tanto ela lá. Né? Então, é assim que a gente tem que ser. Ô Iris, você tá me falando isso, você falou das festas de São João, né? E é da tradição católica, né? Católica. Como é que você chegou, agora vocês são da CCB? Isso. Como é que foi essa transição para você? Como que aconteceu isso? Foi como que aconteceu? Isso, Então, a gente, quando eu casei, né, a gente ainda era católico, né? Aí, com o passar do tempo... Vocês casaram na católica, na igreja? A gente casamos na católica. Uhum. Aí, a gente resolveu, sabe, assim, o decorrer do tempo, teve veio muita oração aqui no Rosário, sabe? Mas o que é? É pessoal da igreja evangélica que veio aqui dentro da sua casa e conversou com vocês, aí despertou alguma coisa em vocês? Ele vinha aqui na casa do meu cunhado. Sei. Sabe, eles vinham aqui, tudo, era um pessoal muito legal. E a gente também, lá em Delfim Moreira, quando eu casei também, eu sempre ia nas igrejas, sabe? Sempre a gente ajudava, que eles faziam festa, tudo. Dos evangélicos. E eu morava perto, sabe? Porque a gente nunca teve assim... discriminação. Não, nunca teve. A gente não tem, graças a Deus. Sabe? E aí Jesus tocou, né? Quando Jesus toca... Foi no momento assim? Foi. E aí a gente aceitou Jesus e estamos aí. Mas foi no mesmo momento para você e para o Edivaldo também? Foi no mesmo momento. Foi quando vocês estavam fazendo alguma coisa, assim? Você pode contar como é que foi o dia, assim? A gente tá... Então, eles vinham aqui muito fazer culto na casa do meu cunhado, né? Ele estava com dificuldade na época e eles vinham. E aí a gente começou a fazer o culto lá. Aí ele falou que... Aí ele foi melhorando e não quis mais, né? O culto lá. E aí o pastor falou, e se a gente fazer o culto na sua casa? A gente falou, não, vamos fazer, vamos fazer. Aí começou a fazer o culto aqui em casa, e aí fomos... Ah, então foi nesse momento que vocês abriram sua casa e vocês perceberam, né? Tá. E Deus tem abençoado muito, sabe? Graças a Deus, Deus não deixa faltar nada, sabe? Dá oportunidade para a gente até ajudar as outras pessoas. Então, vocês, né? Vocês têm essa índole, né? De ajudar os outros, assim. Mas você percebe que o pessoal da CCB ajuda também o de outras religiões também? Ajuda. Ou ajuda só entre si? Não, ajuda também. Mas não é, eu tô falando de vocês, eu tô falando dos outros. Não, ajuda. Ajuda as também. Ajuda. É. Sabe, o pessoal assim é bem... É aberto. É, aberto. Não tá mais aquela coisa que vou ajudar só entre si. Não, agora é diferente. Isso a gente vê que as pessoas estão abrindo bem a mente, sabe? Não tem esse problema assim de ajudar só entre si, não. Tá certo. E você percebe que tem alguma discriminação do lado contrário, por exemplo, quando você fala que você é evangélica, alguma coisa? Não, graças a Deus. Não, não sinto. Sabe que assim, eu, graças a Deus, não sou aquela pessoa assim de ficar se ligando, né? Não, se a pessoa tem a discriminação dela, é problema dela, né? É ela e Deus, entendeu? Entendi. Eu não faço discriminação com ninguém, sabe? Sou amiga de todo mundo, católico, qualquer religião que for, não tem esse problema. Eu acho que isso é inteligente. O problema é dele, ele que tem discriminação, né? Se ele não gosta de mim porque eu sou evangélico, isso aí é ele e Deus, não é comigo que ele vai tratar, né? Que legal. Mas eu não vejo isso também, que alguém faz isso comigo. Talvez você nem perceba, né? Talvez eu nem perceba, sabe, porque eu já não tenho, eu não tenho esse problema, sabe? De se a pessoa ficar discriminando, aí é ele e Deus, né? Que Deus vê tudo, Deus sabe tudo. Tá certo. Então... eu não me preocupo. Ô Iris, vamos falar de como você conheceu o Edivaldo, como que você veio parar aqui? Porque você estava lá em Ribeirão Preto, né? É, eu morava em Ribeirão Preto, aí meu tio comprou um sítio em Delfim Moreira. Ah, sabe, ele comprou um sítio em Delfim Moreira e eu vim morar com a minha tia, né? Que eu morei com ela até casar. E aí um belo dia conheci a sobrinha do Edivaldo, a Helenilda. E ela fez uma amizade muito grande com a minha família, com a Zenaide, né? Que eu morava na época. E foi, né, da nossa amizade, um dia ela me convidou para conhecer o Rosário, conhecer os avós dela, que ela morava aqui. E esse período ela estava morando em Delfim Moreira. Ela falou, pede lá para sua tia, para a gente ir lá no Rosário, né, conhecer os meus avós, conhecer minha família. Passear, né? Eu falei, então vamos. Era época de carnaval, eu nunca gostei de carnaval mesmo, assim, não curto, né? Aí a gente veio. E o Duvaldo, ele era feirante. Nesse dia era o irmão dele que ia vir, né? Aí o irmão dele falou, Duvaldo, vai você para descansar, né? Aí veio, eu conheci o Duvaldo. Conheci ele no mesmo dia, começamos a namorar. No mesmo dia? É, eu nunca vi o Duvaldo. Nunca tinha visto. Começamos a namorar e aí estamos aí. 25 anos juntos, 28 de convivência, né? E... Deus abençoou, deu tudo certo. Escuta, e você fazia o que em Delfim Moreira? Eu ajudava minha tia, né, com os filhos dela, porque ela tinha o sítio, ela ia muito, ficava muito no sítio. E eu trabalhava na ZAP na época que eu conheci a Helenilda. O que é a ZAP? Era uma fábrica de baralho que tinha na época. Fábrica de baralho? De baralho. É. Você lembra desse nome? Não, mas o ZAP é o Coringa, né? O ZAP. É. Aí chamava ZAP. Ah, chamava ZAP. É. Aí como a minha tia estava bem na cidade na época, né? Aí eu fui trabalhar na ZAP. Trabalhei um tempo na ZAP, conheci a Helenilda. Aí que você conheceu a Helenilda. Aí a gente fez amizade. Aí eu vim aqui no Rosário e conheci o Edivaldo. Amor à primeira vista. Que legal. Mas você já tinha namorado outros antes? Sim, já tinha. Mas lá em Minas não, porque você saiu muito nova, né? Saí muito nova. Em Ribeirão Preto, talvez. Sim. É. Mas aí, nossa, uma maravilha. Conheci ele, começamos a namorar e casamos. Você não teve dúvida? Não, não tive dúvida. Aí a gente foi no norte, ficar noivo lá. Jura? É, a gente foi lá. Foi pedir pro seu pai, tudo. Foi que a minha tia, né, passou todas as coordenadas, né? Que legal. Vai lá conhecer, pra conhecer o sogro. E como que era o namoro de vocês? Era de pegar na mão? Não, já era... Já era um pouco mais avançado. Já era avançado, já. Já podia fazer um pouquinho mais coisa. Já. Mas a tia ficava sempre por perto ali, não? Ah, não, ele ia na minha casa, tudo, mas a gente saía, sabe? Acho que ela confiava em você, né? Não, confiava. É. Mas era muito legal, nossa. Mas ela, nossa, Divaldo pra ela é... Nossa, ela ama o Divaldo. Gosta muito dele. Ela tá viva ainda, tia? Tá. Ah, é? Meu tio faleceu. Não. Hoje ela mora em Carmo do Rio Claro. Também em Minas. É, eu moro lá em Carmo do Rio Claro. Meu tio já faleceu. Né? Já fez um ano que meu tio faleceu. Mas a minha tia tá forte ainda, graças a Deus. Ela vem aqui e tudo, eu vou lá, sempre eu vou lá. Escuta, vocês têm 2 filhos? 3 filhos. 3. Como é que foi pra você, assim, você fez dieta, resguardo? Porque isso aí, de certo, você viu sua mãe fazer lá, né? Sim, não, fiz certinho. Você fez certinho? Fiz. Mas você ficou sem trabalhar? Eu não trabalhava na época. Não? Não, só em casa. E quem te ajudou, foi a tia? Não. Porque a tia já estava indo embora para... Ela tinha ido embora para Bragança Paulista, sabe? E aqui em Delfim Moreira, eu tinha um sobrinho do Edivaldo, que eu morava vizinha dela, sabe? E ela era muito boazinha. A minha sogra, né? Fiquei aqui com a minha sogra mais de 20 dias. Vim de Delfim ficar aqui. Minha sogra muito boa para mim. Então ela fez a comidinha certinha? Fazia a comida certinha. Não deixava caldo de fazer... frango, sim, com farinha de milho. Nossa, minha sogra... Foi uma mãe pra mim, né? Porque a minha família é tudo de fora, né? Tá certo. Mas graças a Deus, ela me ajudou muito, minha sogra. Escuta, e você tomou aquela bebidinha que faz com arruda, com pinga, não? Não. Não? Mas você sabe dessa bebida? Sei. Lá do norte de Minas, você lembra? Lá do norte de Minas, mas isso não tomei, não. Não? Não. Mas a minha sogra fazia chá pra gente tomar, né, certinho. E falava pra gente resguardar, né? Porque... Ela falava que se a gente pegasse alguma coisa, friasse tudo, né? Negócio depois... de lavar a cabeça... Não, isso aí eu já não tive também não, né? Eu já lavava a cabeça. Era só friagem então? Só friagem, não podia. E pegar peso, né? Porque... Pegar peso. Né? Foi cesárea. Mas e sair do quarto, você podia? Não, podia. Podia. Não, isso aí já... Porque também, até os idosos já foi mais abrindo a mente, vindo... É, né? Os tempos são outros, né? São outros. É. E você está falando de remédio, de chá que a sua sogra fazia, o que você lembra lá de trás, né, que a mãe usava, que a avó usava assim, no dia a dia e quando ficava doente? Ah, olha, chá de ervacideira eu usava muito. Direto? Direto. E meu pai, ele conhecia todas as ervas assim do mato, sabe? Para curar os animais também? Para tudo, para tudo. E o azeite de mamona era muito usado. O azeite de mamona também? Muito bicheira? Usado. Tudo eles usavam. Sabe? Meu pai conhecia muito a erva, muito chá, sabe? Você lembra isso ainda, alguma que você guardou do seu pai e ter aprendido com ele? Sim, tinha quina, ele usava muita quina. Casca, né? Da quina. Nossa, muito. Pra que era a quina? Ele tinha uma erva lá que ele chamava de buta. Buta? É, pra dor de barriga, sabe? A quina pra dor de barriga de criança. Sempre alguém falava, seu Joaquim, dá tal, o senhor arruma tal coisa pra mim, que eu O meu filho tá com dor de barriga, ele arrumava. Sabe, então... Em Burana tinha, não? Tudo. Tudo. E ele ia na mata e conhecia. Tá. Tinha benzedor, benzedeira? Sim, tinha. Meu pai benzia também. O pai benzia? Benzia. Lá em casa meu pai fazia de tudo. Ah. Nossa, ele aconselhava os casais, que o povo gostava muito dele, sabe? Gostava muito dele, sabe? Porque ele não tinha tempo difícil para ele, não. Sabe? Ele estava ali culpado que não tinha jeito, mas ele dava um jeito. Arrumava o tempo. Arrumava o tempo. Escuta, você viu o pai benzer? Como que ele fazia? Ah, ele pegava uns matinhos, né? Era com ramo, né? Era com ramo que ele benzia. Mas era qualquer ramo? Tinha um certo, você lembra? Não, qualquer ramo. Qualquer ramo. Isso. Mas ele fazia em voz alta? Não. Não? Não. Não. Ficava atrás da pessoa, então na frente? A gente nem aprendeu. Vocês nem aprenderam? Não, não aprendeu. Tá. Sabe, nem... Quantos irmãos e irmãs que vocês são? Eu tenho 3 irmãos. 3 irmãos? 3 irmãos. Mais velho, mais novo? Tem... O mais velho é o Edgar, o do meio é o Eduardo e o caçula é o Eliseu. Irmãos não tem. Tá. E eles estão onde, esses irmãos agora? 2 moram no norte, lá em General Dutra ainda. E o Eliseu mora em Sertãozinho, aqui perto de Ribeirão Preto. Tá. Ele esteve aqui esse ano, ele com os filhos dele. Escuta, Iris, da educação que você recebeu, né, dos seus pais, você acha que você passou igual ao que você recebeu? Você mudou alguma coisa? Ah, passei bem para os meus filhos. Do jeito que você... Meu pai me ensinou. Sabe, esse negócio de falar assim, a criança não pode aprender a fazer tal coisa? Não, a gente ensinou aqui do que tem que ajudar, porque se ele não aprender quando ele é criança... Ah, tipo, a criança não pode trabalhar? Não pode trabalhar. Né? É. Não, mas a criança sabe fazer muita coisa. A minha filha mesmo, graças a Deus, ela aprendeu a lavar, passar, cozinhar. E cozinha muito bem, limpa muito bem. E desde pequenininha, ensinei ela que tinha que ir fazendo de pequena, né? E os homens? Os homens também, ensino eles. Mas ensina a cozinhar, meus filhos sabem cozinhar, graças a Deus, eles sabem fazer. Sabe, o Matheus, que é o caçula aí, Matheus sabe trabalhar na roça muito bem, o Marcelo também, sabe? Não tem, assim, dificuldade, porque o Duvaldo, né, sempre trabalhou e sempre incentivou os filhos. Hoje o meu filho, o caçula, ele tá até com a parceria com a gente, sabe? Ele tá até aí produzindo, já fazendo a lavoura dele de morango, sabe? Sempre ajudou. Que legal. E a coisa do respeito, né? Porque você deve ser do tempo que o pai olhava, você já sabia. A gente... Hoje ficou um pouquinho mais complicado, mas graças a Deus não tem problema com os filhos. É. Não. Eles obedecem bem. Você tem que falar, não adianta só olhar, né? Não, não adianta só olhar, não. Tem que falar. Escuta, deixa eu trocar a bateria, a gente tá quase acabando aí. E todo mundo trabalha. Todos trabalham? Todos trabalham. A Bia ficou aqui, quando a gente foi abrir a empresa, papelada, tudo, ela ficou trabalhando um tempo aqui, ela trancou a faculdade, né? Que o sonho dela era ir embora. Aí ela veio, ajudou com toda a papelada, sabe? Ajudou bem. E aí foi para Paraty e agora foi para Austrália. Que legal. Tá lá, já tá empregada, graças a Deus. Em Paraty ela fez o quê? Ela trabalhava de secretária administrativa. Estudava ainda? Não, estudava não. Não? Não. Ela fazia inglês. Aí ela foi para lá para melhorar o inglês e foi para a Austrália. Tá bem lá, graças a Deus. Já tá empregada, sabe? Se vira bem. Que bom. Porque tem que deixar os filhos, né? Porque filho não é para... Né, tem que deixar debaixo da asa da gente a vida inteira, né? E desde pequena a gente incentivou que tem que trabalhar, tem que estudar, né? Porque, né, rico a gente não é, então tem que trabalhar. Escuta, mas você desejava algum tipo de profissão para os seus filhos? Ou não? Você nunca chegou a pensar nisso? Sabe, nunca sim. Sabe que tem que deixar eles decidir o que eles querem, né? A Beatriz, ela sempre foi uma menina que ela sempre quis ganhar o mundo. Sempre foi muito estudiosa, sabe? Sempre muito inteligente ela. E ela sempre falava que ela queria ganhar o mundo. Os meninos, eles foi crescendo, pegou a profissão do pai. Uhum. Né? Eles não... Os dois não ajudaram? Os dois hoje trabalham com a gente. Então, eu falo, Matheus, você vai fazer faculdade? Ah, mãe, acho que por enquanto não. Sabe? Porque agora que ele fez 18 anos, né? E aí, eu acredito que ele não vai. Eu acho que ele vai ficar mexendo com o orgânico mesmo. Tá. E você tá tranquila com isso? Eu tô tranquila com isso. Que ele tá gostando. Porque eles gostam do que faz, né? Uhum. O Marcelo, ele vai no Rio, ajuda a descarregar e volta pra cá. Tem a produção do tomatinho dele, sabe? E eles estão felizes, você está feliz, eu tô feliz. Legal. Né? Porque a gente não pode... Hoje também não é a gente que decide, né? Antigamente era o pai... Tinha mais poder, né? Tinha mais poder. Hoje não é a gente que fala, você vai ser isso ou aquilo. Sabe? E também a gente nem deve, né? Eu concordo. A gente nem deve, porque a pessoa tem que estar feliz. Com certeza. Sabe? A minha filha queria ir embora, ela tá muito feliz lá, eu tô feliz. Mas assim, com uma dorzinha que ela tá longe, uma dorzinha que ela tá longe. Mas hoje facilitou também, né? Porque tem hoje a gente internet, fala muito. Tranquilo, dá pra ver a pessoa, dá pra ver, né? Nossa, então ficou muito mais fácil. Sim. Não é que nem a minha época que a gente veio embora só por carta. Nossa, até chegar lá que alguém morreu, já tinha enterrado a pessoa há muito tempo e até a carta chegar pra gente era difícil. É. Mas graças a Deus hoje, né, a tecnologia chegou e ajuda bem. Legal. Amor, você quer fazer alguma pergunta? Não. Hã? Não? Você tá quietinha hoje, né? É, você fala tão bem, Iris, que acho que não tem muito o que perguntar mesmo, não. Acho que foi gostoso te escutar aqui, o seu jeito, a sua visão de mundo. Bacana. E, então eu quero agradecer você. Se você, não sei se vocês querem falar do que vocês fazem aqui, que é o negócio dos orgânicos, né? Não sei se quer fazer propaganda, porque não sei se nem se tem condição de produzir mais, né? Olha, a gente está buscando isso, né? A gente está buscando uma produção grande, sabe? Ajudando as outras pessoas na certificação, né? Tá, mas não com aumentar a produção de vocês, porque aí já complicaria, né? Complicaria, mas a gente está aumentando. Com parceiros também. Sim, com parceiros. É. Né? Porque nem o Matheus mesmo com o William aí, ele tá fazendo, né, nessa terra lá, a gente tem essa terra arrendada lá, e a gente tá com uma produção grande lá de batata, couve-flor, brócolis, né? Batata doce? Batata inglesa. Inglesa mesmo? Inglesa mesmo. E a gente, né, tá buscando sim, outros lugares, São Bernardo tem pessoas que a gente já ajudou a certificar, sabe? Então... Essas pessoas agora que estão procurando a gente, a gente está instruindo. Estão o caminho das pedras, né? Isso, instruindo que, né? Vocês fazem uma consultoria, isso? Tá. O Edivaldo vai e ajuda a pessoa. Ele vai lá? Ele vai, né? Tá. As pessoas agora a visão está bem grande, bem ampla. E aí ele vai e ajuda a pessoa a certificar, né? Porque é difícil a certificação, né? Burocracia. E aí o Edivaldo ajuda. E o pessoal está aumentando bem. E sabe? Aí também vocês ganham pessoas que produzem que vocês podem escoar, né? Isso. Tá. Porque a gente tem um local das entregas, tem o... já tem o mercado, já tem o mercado. Então, para essas pessoas também ficou fácil, né? Assim, em termo dele produzir e saber para onde que tem para onde escoar, né? Tá certo. Você quer dar algum telefone? Qual seria? O que está ali no caminhão? É o que está no caminhão. Tá. E esse é do Edivaldo, não é? É do Edivaldo. É o mesmo dele? É o mesmo zap dele? Mas o da empresa é 99, né? Daí já vê. Isso. E tem dois ali, né? Tem dois. O de cima é do Edivaldo? Isso. E o de baixo é da empresa. É mais da empresa, que aí vai as meninas que atendem. As meninas que atendem. Legal, então já está marcado aqui. Quem quiser entrar em contato, estiver curioso com os orgânicos. Então, eu queria que você repetisse só aquela história que eu achei muito legal quando eu fui entrevistar o Edivaldo. A primeira pergunta que eu fiz, eu já perguntei, mas por que, né, você tendo nascido na roça, né, nessa agricultura convencional, qual foi o motivo que despertou vocês irem em busca de uma alimentação mais limpa, né? Queria que você falasse a sua visão da mesma história. Então, quando a gente decidiu, né, plantar orgânico, né, que graças a Deus, como eu te falei aquele dia, né, o Ricardo, ele veio aqui, né, no Rosário. Foi um técnico do Senai? Isso, não, ele trabalhava aqui na prefeitura de Delfim. Ah, é. E a mulher dele era secretária de saúde. Uhum. Então ela buscava muita palestra, ela ajudava muito a população, assim, sabe? E aí o Ricardo veio. E o Duvaldo estava passando uma fase, a gente estava passando uma fase assim difícil, porque com o agrotóxico não estava dando mais. Estava muito difícil. Mas o que estava difícil com o agrotóxico? Até para produzir mesmo, para comprar, estava difícil, né? Ah. Que já estava caro já também, né? Sei. E aí Deus abençoou que esse Ricardo veio e deu essa palestra aqui no Rosário. E ofereceu para quem quisesse mudar, né? Mudar do agrotóxico para produzir orgânico. Uhum. E o Duvaldo já estava muito desanimado com o agrotóxico, porque a gente teve até o filho, né? Que teve hidrocefalia. E o Duvaldo estava muito desanimado com isso. E ele falou, eu vou mudar eles. Eu vou mudar de produção, eu vou começar a produzir orgânico. Aí eu falei para ele, então vamos, que graças a Deus vai ser uma alimentação boa tanto para nós quanto para os outros, né? E se não tiver como vender, Duvaldo, pelo menos a gente vai tá usando uma coisa saudável, né? É. E aí ele falou, não vou, porque nossos filhos também, né, tá crescendo e convivendo muito com veneno, não dá. E aí ele foi, aí o Oliveira deu a oportunidade, né, da gente, ele tinha terra e ele já tinha terra certificada, sabe? Tem lá para peixe, sabe? Quando a gente vem de piquete, aqui bem para vir para Delfim, tem uma fábrica. Ah, sei, fábrica peixe. De madeira, isso. Ah. Ali a gente entra, que era o sítio dele. Ah, meu filho, a gente topou na hora. O Duvaldo chegou da reunião, ele chegou transformado, sabe? O Ricardo falou tão bem do orgânico que ele voltou transformado. Iris, eu vou produzir orgânico. O pessoal não está aceitando, mas eu vou aceitar. Porque muita gente tinha resistência. Muita gente, foi bastante gente. Os produtores daqui foi bastante gente nessa reunião, sabe? Se todos que foi na reunião tivessem aceitado plantar orgânico, hoje o bairro do Rosário estaria com muitos produtores. Aí o Duvaldo falou, eu vou tentar. Eu falei, então vamos tentar. O Ricardo já tinha certificação que era difícil, sabe? O difícil era produzir, porque ele trabalhava na prefeitura, e não tinha como ele ficar também, né? Assessorando vocês. Assessorando. Aí a gente foi pra lá. Nossa, tinha uma motinha aí, tinha uma Kombi aí, que só pela misericórdia, né? Então vocês foram aprender num lugar que foi tipo um laboratório. Sim, nós fomos plantar lá no Ricardo. Ah, vocês foram plantar lá? A gente produziu muito lá no Ricardo. Morango, couve-flor, brócolis, repolho roxo. Mas isso era para aprender, porque vocês têm terra aqui também, né? Mas antes a gente só tinha o pêssego, aqui é a terra do pêssego. Ah, então vocês não tinham. A gente não tinha aquela terra lá, não. A gente aí aprendemos lá. Aprendemos com o Ricardo, né? Ele não dava tanta assistência assim, né? Porque como ele trabalhava, não tinha como também. Mas o Duvaldo, ele buscava, ele ia atrás daquele produtor, ele fazia visita. Mas é muito importante você ver um dando certo ali, porque você fica mais animado. Aí o Duvaldo falou, olha, Ricardo, eu vou pra lá e nós vamos produzir. E começou, sabe? E aí quando alguém falava assim, ah, fulano plantava orgânico, o Duvaldo ia lá, ver o que usava, ver certinho, sabe? E a gente começou lá, mas só que não tinha pra onde escoar. Ainda não tinha mercado. Não tinha, a gente levava em Maria da Fé, sabe? Na cooperativa lá de Maria da Fé. Porque lá já tinha um germe de orgânico também. Lá já tinha. Aí o Duvaldo levava para lá. Aí tinha visita de campo, o pessoal veio visitar os orgânicos. Até mesmo a gente conheceu a Silmara e o Marinaldo lá no Ricardo. Sim. Eles foram lá ver a produção, numa visita de campo que teve. Sim. Aí, sabe, aí foi indo, não deu, né? Não deu mais para ficar produzindo lá, né? A distância não estava compensando e lá em Maria da Fé levar essa mercadoria, sabe? É muita distância, né? Muita distância, muita dificuldade, sabe? Aí o Duvaldo veio pro Rosário. Veio, ele tinha plantado os pêssegos aqui, né? Falou, vou cuidar dos pêssegos. E aí o Marinaldo comprou aqui, né? Comprou o sítio dele lá. E aí o Ricardo veio aqui um dia e falou pro Duvaldo, nossa, o Marinaldo veio de fora, ele não entende produção. E a Silmara ficou encantada quando ela viu a produção nossa lá de morangos, sabe? E aí ele já veio com a visão de plantar o morango. Aí como o Duvaldo sabia, o Duvaldo falou, olha, o Ricardo tá falando que o Marinaldo veio pra cá e pra produzir fica complicadinho, né? Aí o Duvaldo falou, eu vou lá dar uma mão pra ele. Vou lá dar uma mão pra ele até parecer uma terra pra mim. Produzir, pôr em prática o que eu aprendi. Fizeram mais parceria lá em cima. Isso, aí ele foi lá. Ele foi lá para ajudar, ele não queria ser parceiro, nada. Mas aí depois, a produção bombou, o Marinaldo convidou ele para ser parceiro. Uhum. Aí ele foi, e a gente trabalhou lá muito. E o escoamento da produção? Como é que Sim, foi? Aí o Marinaldo já conseguiu, né? Tá. Já conseguiu o mercado, né? Aí levava lá em Itajubá para poder levar para São Paulo. Só que a gente produziu muito, Marinaldo. Graças a Deus, produzia muito, sabe? Muito morango, muita couve-flor, brócolis. Era de 400 cabeças de brócolis, a gente balava lá tudo, sabe? Mas foi indo também, ficou pouca terra para muita produção, sabe? Assim, aí tinha que deixar ele, dono da terra, né? Tá, para tocar o dele. Para tocar o dele. Aí o Duvaldo arrendou uma terra aqui e começou a plantar o morango também. E lá no Oliveira, quando a gente trabalhava lá, eu trabalhava com o Duvaldo. Lá você estava junto? Eu estava junto com ele. No Marinaldo também eu estava junto com ele. De domingo a domingo eu estava no Marinaldo trabalhando. Aí ele já falou, Isis, nós vamos produzir orgânico lá no Rosário, e eu já tenho a marca para colocar eu já tenho a minha marca já. Aí eu falei, ué, Edivaldo, qual marca? Ele falou, eu vou colocar aí seu nome, MI. Aí é MI, orgânicos, sabe? É isso. Isso. Aí eu falei para ele assim, ó, então tá bom, né? Aí começamos com pesco, tudo. Essa marca ficou aí um tempo no mercado, sabe? Depois que ele mudou. Não faz muito tempo que mudou para orgânicos da Serra. Aí é que ele mudou, sabe? Mas foi muito bom, porque a gente via a alegria até dos filhos da gente de poder ir na roça, né? De poder ir lá na roça, pegar o produto, comer o produto. Comer do pé, né? Sem medo. Sem medo, sabe? Aí, nossa, isso aí, menino, deixava a gente muito feliz, porque a gente falava, eu falava com o Edivaldo, o trabalho que a gente teve com o filho com problema, e o médico falar que poderia ser do agrotóxico, nossa, isso aí deixava a gente arrasado. Porque olha, eu tive trabalho com o Marcelo, viu? E tinha a menina pequena. A sorte minha é que a família dele é muito boa, sabe? Eles olhavam a Bia. Os 40 dias que eu ficava no hospital com o Marcelo, a minha cunhada, a Marisabel, ela... mesmo com problemas de saúde, mas é aquela pessoa que dava a mão, ficava com a Bia para mim, sabe? Para mim ficar lá no hospital, porque eu ia contar com quem se não tivesse, se a família não fosse uma família unida, apoiasse. Aí a Bia vinha aqui pro Rosário, ficava com ela, e eu ia lá para Itajubá e ficava lá. Para fazer o tratamento. 40 dias dentro do hospital com um menino com febre muito alta, a válvula dele afastou de lugar. Nossa, deu muito trabalho. Aí depois saiu do hospital, um aninho dele foi feito dentro do hospital, sabe? Porque tinha acabado de fazer a cirurgia, né? Recolocou a válvula. E aí eu fui ralar na PAI, né? Tinha que ir pra PAI. Saía de Delfim todo dia, 6h da manhã, chegava no final do dia, sabe? O que vocês faziam na PAI? 8 meses eu ia levar ele na PAI para fazer o tratamento. Porque até com quase 2 anos, você colocava o Marcelo de pé, o Marcelo desmontava. E não tinha equilíbrio. Então era tipo uma fisioterapia? Tinha que ir lá fazer fisioterapia. Todos os tratamentos que eles ofereciam eu ia. Eu tava lá todo dia, sabe? Foi muito difícil. Porque hoje o carro da saúde pega você na porta. Naquela época não tinha. Você tinha que levar lá? Tinha que ir de ônibus e levar lá. Você levava ele de ônibus? Ia de ônibus. Porque o Edivaldo tinha que sair para trabalhar, né? Porque não tinha jeito, sabe? Então foi muito difícil. E hoje eu fico assim, sabe? Eu fico tão apaixonada quando vem as crianças aí, sabe? E vai lá e pega o morango, sabe? Você precisa ver a alegria que é. Eu tenho uma amiga aí da saúde que os filhinhos dela, o menino dela é apaixonado no morango, sabe? E ela fica tão feliz, ela fala, Isis, olha, o meu filho gosta do morango daqui, Isis, agora não tem jeito. Fala pra ela, não, e pode levar, dou verdura, dou as coisas para eles, fala, ó, as crianças podem chegar no barracão e pegar o tomatinho e comer, que a mãe não precisa ficar preocupada. Então isso é muito gratificante, viu? Sou muito grata a Deus por essas mudanças, por essa visão, e cada vez crescendo mais do jeito que tá. Que bom. Iris, agradeço demais a sua hospitalidade aqui, essas comidas maravilhosas que você fez e essa conversa boa que contagia muita gente aí, né? Que de repente desperte alguma coisa. É verdade. No sentido da saúde. É verdade, porque tá bom? A saúde, né? Deus em primeiro lugar, né? Para abençoar a gente aí que consiga viver. Com né? saúde é com melhor, saúde. Né? É mais fácil, né? Né? Porque não é fácil. Né? Mas Deus, com as visão que tem hoje, né? Que todo mundo possa abrir a mente, saber que o que faz mal, né? E com a saúde, com Deus e saúde, a gente vence. Alô.